É, estes terrenos estão perfeitos para contratar peões e, de repente, plantar pasto. Que bom que eu te encontrei. Tá me perseguindo, Maricruz? Eu preciso falar com você. Falar por quê? Para te dizer que eu não quero que o gado da sua futura fazenda passeie pelas minhas terras para beber no rio que passa por lá. Até onde eu sei, nunca tivemos problema. Todos os fazendeiros daqui temos um pacto de não tirar nem a passagem nem a água. Por isso não é cercado. Não até agora. E claro, porque as cercas custariam uma fortuna. Tem muito terreno para cercar. Certo. E a você também não convém. Talvez haja uma maneira de resolver isso. Como? Você vai ter que ir à minha casa para conversarmos amigavelmente. Lamento, Maricruz, mas não posso ir à sua casa. Não quero magoar a Simone. Ai, então prefere que eu te obrigue a cercar suas terras? Não, confio na sua cautela. Como assim? Como a pessoa prudente que eu nunca fui? Bom, mas agora deveria ser pela sua filha. Por nossa filha. Maricruz, não esqueça que se eu a deixei, foi para evitar problemas. Eu tô passando mal, Otávio. Ai, eu tô com enjoo. O que houve? Tô passando mal. Claro, com esse sol. Ei, Maricruz. Maricruz, o que foi? Vem. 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 Maricruz, por favor, abre os olhos. Ai, com certeza teve uma insolação. Não tá mais acostumada a esse tipo de vida. Ai, Maricruz, você é a mesma de sempre, irredutível, voluntariosa. Maricruz. Meu Deus, o que sinto por você. Em que jogada nos metemos juntos, Maricruz? Nos une e nos separa ao mesmo tempo. Como é bom sentir o coração dele. Nesse momento não me importaria em morrer. Como eu te amo, meu Deus. Como eu te amo. Pedirte perdón por el mal que le hice a tu amor. Arrepentido estoy. O que aconteceu? Não sei, você desmaiou por imprudência. Você estava acostumada a uma vida de cidade e já nem pegava sol. É normal que de uma hora para outra se sinta tonta e que fique assim. Bom, eu vou para casa. Não. Se você está mal, pode ficar mais um pouco. Eu já estou bem, Otávio. Não foi nada. Ai, Maricruz, para de ser impulsiva. Fica aqui. Eu imagino que a Simone não seja impulsiva, não é? Não, a Simone é tudo ao contrário. Ela é tranquilidade, ela é paz. Você é ódio, vingança. Tenho certeza que se estivéssemos juntos, nos faríamos mal. Agora eu compreendo. Já está bem? Uhum. E eu me sinto muito feliz por ter desmaiado estando com você. Por quê? Porque eu sei que me ama. Ah, é? Porque eu continuo no seu coração. E eu sei que quando beijar a Simone, vai ser a mim que vai beijar. E quando olhar nos olhos dela, vai ver os meus. E quando apertá-la nos seus braços, vai ser a mim que vai abraçar, Otávio. Ai, Maricruz. Enfim te encontrei, Otávio. Sou inoportuna, eu sei. Mas eu tenho uma novidade. Um advogado acabou de te ligar para avisar que já está divorciado de Maricruz Olivares. Não vai dizer nada, Otávio. Não vai me dizer que ficou feliz com a notícia que acabou de ouvir da Simone. Mas é claro que fiquei feliz, Maricruz. Eu estava esperando isso. Então, meus parabéns. E meus parabéns a você também. Agora você vai conseguir se casar com o Otávio, Simone. E você já está avisado. Temos que conversar para entrar num acordo com os limites das fazendas. Porque eu não quero que o seu gado entre nas minhas terras. Espero que tenha entendido. Minha filha, se acalma. Ai, como você quer que eu me acalme, Santinha? O Otávio acabou de assinar o divórcio e agora ele vai se casar com a Simone. E o que te preocupa?
Você disse que o odeia, que já não te interessa como homem. Eu ainda o amo. Pois se o ama, termina de uma vez com a sua vingança e volta logo pra ele. Não, Santinha. Mesmo amando o Otávio como louca, nunca mais vou voltar com ele. Então, por que não deixa ele viver a vida dele? Porque eu também não quero que ele seja feliz com o outro. E para que ele não seja feliz, você vai viver o resto da vida amargurada. Eu não quero que ele se case com a Simone, Santinha. Não quero. Mas ele está se divorciando de você. Não pode impedi-lo. Eu queria perdoá-lo, mas não consigo. Não consigo, Santinha. Eu estou muito magoada. Eu acho que isso é apenas orgulho. Para. Chega. Me escuta, Maricruz. Chega de tanto sofrimento. Não chega não, Santinha. Não chega não. Ai, menina. Simone, você vai falar logo ou prefere que eu me explique? O que eu posso dizer? É tudo tão evidente. Simone, eu não posso evitar que a Maricruz cruze o meu caminho. Ela justamente fez isso. Veio aqui para isso. Simone, por favor, eu te disse muitas vezes que não tem nada a temer. Não vai me ver chorar, Otávio. E também não vou reclamar. É que não teria razão para fazer isso. Eu não a procuro, nem pensei nisso. Queria poder acreditar. Acredite, Simone. Além do mais, você mesma acabou de dizer que já estou divorciado dela. Você e eu podemos nos casar. E casaremos, Simone. Em breve nos casaremos.